Rádio do Turismo Brasil. Segundo lance agudo de ataque da equipe do Tubarão. Rafinha, levantamento, toque de cabeça na zaga. André. O Guarani chega com perigo, do outro lado aqui do Tubarão também. E observo, o que me chama a atenção é que quando a... O fundo do campo ainda não saiu. Fecha a porta, a zaga do Tubarão. Fala pro André, do fundo do campo. A bola vem, a zaga para tirar. Tipo de bola aqui, outra vez na esquerda. Mésio já fez o jogo aqui na lateral. Ele participou do origem da jogada no meio campo. Entregou a bola, Gabriel. É sempre perigoso aquela perna esquerda ali. Assim, a bola é alta, foi lá no segundo pau, passou, subiu o goleiro, tentou o quarto, Jonathan. De bola ainda para a equipe do Tubarão, 35 de jogo, levantamento, a bola alta, toque de cabeça, primeiro para Aguinaldo. Sobrou para o Anderson. Anderson, até agora dois gols marcados na partida. O Barra vai vencendo pelo placar de 3-0, terceiro foi do Alex Maranhão. Lá vem o Tubarão pela direita, Luciano, cruzamento. De novo ali, João. Joãozinho tenta a jogada por ali. Ela fica com o Jean Carlos. Está definido, claro, o Barra é um time melhor, mas é um momento de maior domínio, digamos assim, de posse de bola e de construção. Vai para cima ali o Emerson. Os dois gols no jogo, com confiança, acabou perdendo. Ela ficou para o Jean Carlos, tocou na frente para o Guilherme. Do time do Barra, né? Então é uma derrota com justiça de um time que é muito superior. Superioridade do time do Barra. Luciano, espera se quiser. Agora vamos fazer o passe, encontra ali o João Vitor. Vai embora o Tubarão. Vai passar na esquerda com o Jean Carlos. Vai desde na marcação. Vamos ficar na atenção do Baiano com relação às alterações do Peixe. Tira na esquerda. Vai com o Jean Carlos. Tomara que isso resulta em gol. E que as jogadas boas aconteçam para que esse gol aconteça também. Palma. Essa bola na área. Vem bola aérea do alto. Sai lá o goleiro Felipe para fazer o gol. Eu falo isso, Edu, porque na década de 70, tem muitos que não conheceram nem sabem a história do Fernando com o Valdir Pérez. O risco que ele foi atrás da bola do Valdir Pérez. E era. Procurar as jogadas, mas com facilidade na marcação, quando tem o controle de bola, procura fazer o melhor que pode para dar qualidade no jogo do meio de campo. Alva Baiano, sensacional! Vem o Tubarão aí da pressão, jogado no Tubarão de Nália, quem vem para chegar o Valente, para fazer o corte ali no Brasil. Vamos subir, João Felipe. Lá na direita com o Tubarão. Bora, volta para Robinho. Passe errado. De graça vem a equipe do Tubarão. Fez a falta o Alex. Já puxou lá atrás. A bola sobra com a equipe do Peixe. Tentou inverter. Alex subiu, testou, mandou. Tentou dentro da grande área. Colocou mais uma vez. O Alex tentou de primeira. Chutou para lançado, ficou caído, reclamou, queria um pênalti. Então vem o Tubarão, driblou pro meio. Na velocidade vem mais uma vez. João Felipe abriu agora com o Rian Weber. Deu um drible da bola em cima do Romarinho. Chagas vem para condições de finalização, mas não conseguiu ter a qualidade no momento da finalização quando precisou. Finalização ainda há pouco, bateu na trave, que passou pela direita do goleiro Marques. A alteração foi muito jogador um pouco mais defensivo. Ele virou o Jonathan, colocou o Jorginho Ferraninha, colocou o Nathan, que é um jogador mais de velocidade do que o próprio Jorginho, foi ao ponto do jogo até agora. Ah, é? Então vem mais chumbo grosso contra a equipe da Caçadorense.
velocidade, tá em velocidade. Vai jogar a bola na área, de cabeça, tira Rogério. Volta pro Rafinha Potiguar. Esse é o Gentado. Vai tentar rematar de novo. Já vai na parte. Vai jogar a bola na área. Cabeça tira Alex. E ressaltar que a gente tem que entrar firme em todos os jogos. Acho que esse foi o segredo lá. Que sempre firme, sempre seguro, a bola vai entrar. O campeonato é difícil, mas se a gente está bem treinado, se a gente está focado no que o professor passar para nós, não tem. A vitória vem. Jogador versátil, atua em várias posições, boa mobilidade, passe, tem uma finalização boa e ajuda o time no que for preciso taticamente. Volto a marcar, o que for preciso para o time, a gente faz. Muito bom, tanto o Isaac como a comissão, é uma comissão sensacional. Os atletas sempre pegam o que ele passa para nós, a gente busca sempre melhorar, sempre aprimorar tudo. E cara, resumindo, é muito bom o trabalho de toda a comissão técnica aqui no Tubarão. Acho que tem tudo para dar certo.